Fala, colecionador, tudo bem com você? Eu estou aqui novamente com mais um vídeo para o canal Reviews Transformers. E no vídeo de hoje nós estamos aqui para fazer uma tier list muito louca mesmo. Essa é uma das tier lists que eu nem sei quanto tempo vai dar, então se você gosta de tier list e gosta que eu fale sobre figuras... Pessoas, eu vou começar assim mesmo, porque se eu for descer toda hora que eu for pegar a figura e elencar aqui vai ficar muito ruim, então vamos comentar uma por uma, tá? Enfim, eu não sei todas as figuras que estão aqui, eu vou falar apenas das que eu sei e as que eu vou julgar apenas por olhar aqui, certo? Essa figura eu já tive em mãos, que é a versão de Transformers, como que é? Robots in Disguise de 2015, eu acho que é de 2015. Eu já tive ela e, cara, honestamente, é uma bela representação do personagem que aparece no filme, mas eu não acho, no filme não, na série, né? Mas eu não acho ela grandes coisas, eu não colocaria ela como muito bom, mas também não colocaria como ruim, porque ela tem ali uma personalidade que deixa ela bem interessante. Então eu vou colocar como ok, tá? Eu não acho muito boa, mas também não acho ruim, tá? Enfim, vamos falar aqui dessa versão que é de Transformers Reed, certo? Do Bumblebee. Cara, eu acho que o molde dessa figura, por não ser transformável, já é um fato que o pessoal colocaria como horrível, né? Porque, enfim, não pode ter Transformer que não se transforma, né, gente? Mas, comentando aqui sobre a figura em si, cara, o molde ficou muito bonito. Se você tem um Optimus aí em escala maior e deixa do lado esse Bumblebee, eu acho que fica realmente muito bonitinho. O único problema é que da linha Reed, o Bumblebee deveria ser bem pequenininho, né? Então, por ele ser da mesma escala do Optimus, eu acho que torna a figura meio esquisita. Mas o molde é bom, tá? O molde é ok. Eu não vou colocar como ruim, porque é interessante, mas enfim. Cara, honestamente, eu acho essa versão do Bumblebee, que é uma versão meio Cybertroniana, né? Parece muito a versão dos jogos de Fall of Cybertron, não sei. Eu acho meio esquisito. Então eu vou colocar como ruim, tá? Enfim, não me julguem, pelo amor de Deus. E cara, agora entramos num fato muito interessante, porque eu acho, sinceramente, essa versão do Masterpiece Bumblebee a melhor, uma das melhores figuras, cara. Uma das melhores figuras que eu já peguei do Bumblebee em mãos. Com certeza, eu acho que, na minha opinião, o melhor Bumblebee que eu já tive na minha coleção. Infelizmente, não tenho mais ela, mas dos Bumblebees que eu adquiri na minha vida inteira, e olha que eu já tive muito Bumblebee, esse Bumblebee aqui foi um dos melhores que eu já peguei na mão tranquilamente. Vamos comentar sobre essa versão aqui, cara. Essa versão atualizada do Bumblebee Masterpiece G1, né? Nós temos uma versão que eu tenho aqui, inclusive. Mas essa versão aqui é uma versão atualizadinha que muita gente não gosta, tá? E eu vou ser sincero, eu também não gosto. Eu acho que ele tem um problemão aqui nos pés, mesmo que ele seja perfeitinho, muito G1. Eu acho essa figura muito ruim, tá? Honestamente, eu acho que foi um... Eu acho que ficou muito esquisito. E eu vou colocar como ruim, tá? Cara, o Bumblebee Animated eu acho muito bom, tá? Eu acho muito bom porque eu já tive esse molde também. E é um dos meus moldes favoritos aí de Bumblebee, certo? Então eu vou colocar como muito bom, porque eu gosto bastante desse Bumblebee, não tem muito o que fazer. Essa versão aqui, que é uma versão exclusiva, né, de algum lugar, ou é a versão japonesa do mesmo Bumblebee aqui, mas claro, com uma transformação bem diferente. Cara, eu vou colocar como muito bom também, porque eu gosto muito do design do Bumblebee Animated. Eu só acho que essa versão dourada ficou um pouco esquisita. Eu acho que se deixasse ele da mesma cor do Deluxe normal, eu acho que ele ficaria impecável. Essa versão desse Bumblebee Age of Extinction, sinceramente, eu acho ruim, tá? Eu acho realmente ruim. Eu não gosto da coloração que utilizaram pra essa figura e não gosto do molde dessa figura. Olha, por pouco eu não coloco como horrível, tá? Como essa versão é simples, tipo, eu tô realmente elencando por questão do brinquedo, estrutura, etc. Cara, é uma figura que muitos têm, mas como brinquedo aqui em classe geral, eu vou colocar como horrível, tá? Esse Bumblebee Legends também, sinceramente, eu vou colocar como ruim, não vou colocar como horrível, porque, enfim, na escala Legends até que ele é interessante. Esse Bumblebee, cara, esse Bumblebee eu já vi em loja, tá? E eu confesso pra vocês, não vou mentir aqui, não vou ser hipócrita nem nada do tipo. Quando eu vi nas lojas, eu sempre tive vontade de pegar essa figura em mãos e trazer pra minha coleção. Porque mesmo que ele seja um brinquedão, ele é brinquedão, gente. Ele não é uma figura que você vai ter como colecionável, tipo, réplica, etc. Ele é um brinquedão, tá? Mas eu sempre tive vontade de tê-lo na minha coleção. Então eu vou colocar como ok, tá? Ok, eu acho que é bem interessante. Essa versão aqui do Bumblebee, que eu acho que é o Bumblebee Classic, se eu não me engano. Eu já tive também essa versão do pack exclusivo, né? Do 3-pack lá dos Bumblebees. E honestamente, eu acho ele bem interessante, um molde bem diferente aí dos Bumblebees. Eu vou colocar como ok também, não vou colocar como muito bom. O Bumblebee Masterpiece, essa versão que eu tenho, inclusive, eu acho muito bom, tá?
Eu acho que realmente ele ficou bem direitinho. Eu acho que dos Bumblebee Masterpiece, eu acho que não tem uma transformação complicada. O Bumblebee, ele é legal. Ele tem a questão de você virar o símbolo Autobot pra deixar o capô, essa parte de cima aqui do teto, bem lisinha. Você tem a opção de modificar o rosto. E ele é bem completinho, cara. E ele acompanha também a versão do... não sei qual que é dos Witwick lá, mas enfim. Enfim, ele é bem legal. Confesso, eu gosto. Agora, essa versão do Legends Bumblebee de 2007, ela é muito nostálgica pra mim, mas eu vou deixar como horrível, gente, porque realmente é bem esquisito, né? Os braços dele nada mais é do que a lateral do veículo, né? É realmente muito feio. O Bumblebee Origins, né? Que é o Bumblebee Cybertron. Cara, honestamente, eu não acho ele... Ah, na verdade, eu acho muito bom, cara. Mesmo que ele tenha um problema aqui dos kibbles nos braços, essa parte aqui de trás, eu acho muito bom, eu acho muito bom. Teria na minha coleção tranquilamente. Eu não conheço. Vem pra cá. Eu achei realmente... Nossa, vendo aqui, eu achei ele bem horrível. Nossa, que estranho. Essa versão aqui eu também achei bem horrível. Nossa, enfim. Desculpa se você tem essas figuras, mas realmente eu achei bem esquisitinho. Esse Deluxe Class Bumblebee, cara, do filme Age of Extinction, é assim. Aparentemente, ele também é uma versão Studio Series, né? Porque ele está elencado ali como o número 79 da coleção, eu acho. E eu acho o molde dele pra época muito bom. É um brinquedo interessante. Ele só tem um defeito, que é esse acessório aqui grudado no braço, que eu acho isso muito cara de brinquedão. Mas eu vou colocar ele como ok, eu não acho ele ruim. O veículo que ele se transforma é lindo, é impecável. Eu acho que eu teria esse molde apenas pelo modo veículo, que realmente é muito bonito. E esse é uma das minhas melhores versões do Bumblebee, que eu acho, né? Eu realmente gosto muito. Esse daqui é um Legends, cara. Pô, se for um Legends, eu vou colocar um ok, pô, porque realmente ficou bem interessante aqui. Que legal. Essa versão Dark of the Moon Bumblebee, o Deluxe Class, cara, eu acho muito bom. Eu não sei porque eu já tive esse molde também quando pequeno, eu gostava muito dele quando pequeno. Eu também adquiri ele recentemente, mas já me desfiz. E honestamente, eu acho ele muito bom, cara. Eu acho que ele realmente é um dos melhores deluxe do Bumblebee que eu já vi. Muita gente gosta dessa versão do Bumblebee aqui, que é a versão Leader Class, lançada para a versão Dark of the Moon. E cara, eu não consigo gostar dessa figura, cara. Sinceramente, eu não consigo gostar. Eu acho o tórax dele muito gigante. Eu acho as proporções estranhas. Eu entendo quem goste, mas eu vou colocar como ruim, porque realmente eu não consigo gostar dessa figura. Essa versão do Fusca nada mais é do que uma versão upgrade, né? Na verdade, uma versão retool do Camaro velho aqui, né? Se você for ver, é quase igual. Na verdade, não é tanto, agora parando pra pensar. Mas... eu vou colocar como ruim, porque também eu não gosto muito, já tive em mãos também. Esses dois personagens já trouxe até review no canal. Cara, eu nunca tive essa versão do Bumblebee, mas eu sempre achei ela bonita. Então eu vou colocar como muito bom, tá? Porque realmente eu acho o molde dessa versão muito bonita. Vamos entrar pro polêmico Masterpiece Bumblebee Fusca. Quantas figuras faltam? Nossa, falta bastante ainda, hein? Cara, essa versão do Bumblebee Fusca Masterpiece Bumblebee, eu vou colocar como ruim. Tá? Porque realmente, eu acho que para um Masterpiece, ele é muito feio. Ele é um dos piores Masterpieces já lançado da coleção Filmes, tá? A Masterpiece Movie, né? A MPM. Eu realmente acho ele um dos piores Masterpieces lançados. Então, eu vou colocar como ruim, porque realmente não tem como. Olha, vou ser um pouco polêmico aqui, tá? Eu acho essa versão do Bumblebee, que é uma versão que você pode... tanto transformar ele como Camaro, e você pode desencaixar todas as peças e transformar ele nessa forma, sei lá, meteórica, né? Que é uma versão cybertroniana do Bumblebee. Eu acho muito legal, cara. Eu acho muito legal. Eu teria muito na minha coleção. Mesmo que o robô é todo esquisito, né? O robô aqui também é todo esquisito. Eu acho muito bom e eu teria na minha coleção. É, me julguem, podem me julgar, não tem problema. Essa versão de Revenge of the Fallen eu acho muito legal, que é a versão Human Alliance, né? Se eu não me engano. Eu acho muito legal, mas quando eu olhei em vídeo, né? Mas depois que eu adquiri essa figura, eu achei ela esquisita. Então eu vou colocar como ok. Essa versão Legends do Bumblebee, honestamente, eu acho as outras versões aqui melhores, então vou deixar aqui. O Bumblebee Studio Series Cybertroniano. Cara, honestamente, eu não sou muito fã do molde, tá? Porque ele tem uma mochila muito desnecessária, ele tem um problema aqui nas pernas, mas eu colocaria ele como ok. Vendo todas as figuras que estão aqui, eu colocaria ele como ok.
O Bumblebee Fusca Studio Series, eu tenho um problema muito sério com ele também, porque eu acho ele também cheio de peça, eu acho ele, as pernas dele esquisitas, então, honestamente, vou deixar como ruim. O Bumblebee Camaro, nossa, toda vez que eu vou falar Bumblebee vai ser difícil, né? Eu vou só apenas falar a versão, tá? Porque senão vai ficar muito enjoativo. Agora que, depois de que eu falei de uns 20 Bumblebees aqui, enfim. A versão do Camaro velho da Studio Series, cara, eu acho muito bom. Eu acho realmente um dos melhores moldes aqui lançados, porque é realmente um molde antigo, né? Ele tem uma proporção meio antiga, assim, de você ter uma transformação quase parecida com os demais lançados há muito tempo atrás na coleção de Transformers. Mas é um molde atualizado, que realmente eu acho que cumpre muito bem o seu papel. Essa versão da Segunda Guerra Mundial, honestamente, eu acho ruim, tá? Cara, eu posso colocar como horrível, porque realmente a backpack dele é desnecessária demais. O veículo não é o mesmo veículo que aparece no filme. Então eu acho esse molde inteiro do Bumblebee um problema. A única coisa que eu curto desse molde é o robozinho aqui que ele se transforma, né? Mas não, mesmo assim não salva essa versão. Olha, não conheço essa versão aqui, mas eu achei bonitinha. Eu vou colocar como... vou colocar como ok, cara. Eu acho que fica legal. Como brinquedo, eu acho realmente muito interessante. Essa versão Cybertroniana minha, nossa senhora, que horror. Essa versão eu já tive. Pô, saudades dessa versão. Eu vou colocar como ok, porque realmente é um molde bem bonitinho. Essa versão, por ser brinquedo, né, eu vou colocar como muito ruim, porque realmente não curto tanto essa versão do Bumblebee que vem com um navio. E aí ele se acopla com o Bumblebee. Eu acho realmente bem esquisito. E aqui nós temos uma repetição de moldes, então, cara, horrível, ruim, e ruim, tá? Não tem muito... horrível aqui essa versão aqui também. Nossa senhora, aqui entramos pro Bumblebee Studio Series número 49. Cara, honestamente, ele é pequenininho? Ele é pequenininho. Ele não tem um tamanho de um Deluxe Class dos anos de 2007, você que é fã e gosta dos moldes de 2007, realmente não tem o tamanho dele. Mas, pessoas, me desculpa. Eu acho um dos melhores Bumblebees lançados. Talvez ele perca essa posição, temos que ver os demais Bumblebees que estão por vir, mas eu vou deixar ele aqui por enquanto, porque eu sou muito fã desse molde, cara. Eu acho esse molde tão bonitinho. Tanto que eu tenho as três versões lançadas na Studio Series até o momento, né? Que é o de 2007, o Revenge of the Fallen e o Dark of the Moon. Cara, essa versão aqui eu acho muito boa, tá? Eu acho uma das melhores versões pra você que quer ter um Bumblebee na sua coleção e não sabe por onde começar, não sabe, sei lá, onde procura. Cara, honestamente, o Titans Return Bumblebee, ele é uma boa versão pra você deixar junto com os War for Cybertron, Legacy. Eu acho ele realmente uma versão bem bonitinha do personagem. Então, fica aí a minha dica. O Deluxe Class, lançado pela coleção da Netflix. Vou ser polêmico aqui, tá? Vou ser polêmico. Eu acho, hoje em dia, ele ruim, tá? Não me lembro qual a opinião eu tive na época do lançamento dele, mas eu acho o molde desse Bumblebee muito esquisito, gente. Sinceramente, é um molde inteligente, mas que ao mesmo tempo, por ter essa questão de escudo, arma gigante, sei lá, eu acho o molde bem esquisitinho. Então eu vou colocar como ruim, tá? Não vou colocar como horrível, mas eu também não sou muito fã desse molde, não. Essa versão aqui, as versões bem simples eu tô colocando como horrível, pessoas, porque realmente eu tô levando em consideração a questão do brinquedo, né? Tipo, pô, o Masterpiece tá realmente num patamar acima. Enfim, vamos lá. Essa versão do Bumblebee Deluxe Class Revenge of the Fallen, se eu não me engano, ou é a versão do filme de 2007? Não, eu acho que é o de 2009 mesmo. Vou colocar como muito bom, inclusive um dos primeiros do muito bom, tá? Porque realmente eu acho ele um dos melhores Deluxe Class lançados na coleção há muito tempo. E, gente, ai, meu coração. Eu gosto muito do Bumblebee Jeep. Eu gosto muito do Bumblebee Jeep. Mas também não dá pra colocar ele como muito bom, né? Tipo, os melhores. Acho que não dá pra colocar como os melhores. Mas, pra mim, ele é um do... Ele, tirando a versão do Camaro de 2009, eu acho ele uma das melhores versões do Bumblebee lançado pela Studio Series, por conta de que você pode articular ele da maneira que você quiser. Você pode fazer várias poses com ele. E como o próximo Bumblebee, o número 100, que está vindo na coleção Studio Series, é o mesmo molde praticamente, me alegra bastante. Realmente me deixa bastante feliz. Essa versão do filme do Bumblebee, de The Last Knight, né? Cara, honestamente, eu acho ele muito bom também. Eu acho que entra por muito bom. Ele tem uma escala um pouquinho maior dos demais do Studio Series, mas tá muito bom, cara. Eu realmente gosto bastante. E aqui entramos numa área um pouco interessante, mas vamos lá.
que nós temos esse Legends do Bumblebee Animated, que eu vou colocar como ok, eu gosto dessa versão, eu acho que se você não tem o Deluxe Class, eu acho que combina até você ter essa versão Legends do lado dos Deluxe, Voyagers, lançados em Animated. Essa versão aqui, sinceramente, achei ruim. Cara, essa versão é uma versão Core Class que lançou, de um 2-pack que vinha ele mais o Daniel Witwick lá, não sei. Pela linha Kingdom, eu me lembro dessa versão. E eu acho essa versão ok. Eu acho que até, se você conseguir ela por um preço bom, eu acho que até é muito bom, cara. Honestamente, eu gostei quando ele foi divulgado na época. Isso daqui é uma versão do Bumblebee mesmo? Tá, se é a mesma coisa ali do molde do Bumblebee Fusca, eu vou colocar como muito ruim. E aqui entramos onde mexe no coração, cara. Onde mexe no coração. Porque assim, falando do brinquedo, ele é ruim, tá? Ele é ruim, querendo ou não. Pô, os pé de pato, todo quadrado aqui no meio. A Red Sculpt não é a Red Sculpt que aparece no filme do Bumblebee, né? No filme, quer dizer, no filme de Transformers. A arma e brinquedo. Mas quando fala do coração, cara, pô, ele quase chega no muito bom, cara. Porque, nossa, eu tenho um apego muito grande pra esse molde. Eu vou colocar como um dos melhores do ok. Essa versão do Deluxe Class do Bumblebee eu vou colocar do lado da versão do Camaro. Mas não chega a ser muito bom. Esse daqui eu realmente concordo que ele tá no patamar ok, tá? Eu acho que é essa versão aqui do Revenge of the Fallen que tem que estar no muito bom, né? Que, enfim, também vai ficar aqui. Já que essa versão aqui não é, eu vou colocar ela aqui embaixo, beirando ao ok. Aqui nós temos a mesma versão do Animated ali. Essa versão que eu não conheço, sinceramente, vou colocar como ok, ruim, porque, né? Meu Deus do céu, o que que é isso? Ok. Cara, essa versão é uma bela representação do Cybertron Bumblebee, né? Realmente eu acho uma bela representação do personagem que aparece no jogo. Então eu vou colocar como muito bom, cara. Vou colocar como muito bom porque eu acho que merece. É uma bela representação, é o Bumblebee Mouse, né? Muitos prejudicam ali e falam do design desse Bumblebee, mas ao mesmo tempo eu acho muito bom, tá? Por ser clássico, eu vou colocar como ok. Pô, me tem uma cara de personagem dos anos 90, esse personagem. Inclusive, já vou colocar ele aqui como muito bom também, essa versão. Porque, cara, eu sempre quis ter. E pelo fato nostálgico, sabe? Porque realmente nunca tive esse brinquedo, né? Porque, querendo ou não, é um brinquedo dos anos 90, né? E eu nasci em 2001. Então, cara, honestamente, só pelo fato nostálgico, assim, de, tipo, ter uma figura nostálgica, eu colocaria como muito bom. Agora só sobrou Transformers Prime, né? Transformers Prime é o seguinte. O Leader Class Bumblebee Transformers Prime eu acho ruim. Não acho que ele é bom, nem ok. Eu acho ruim. O Deluxe eu acho muito bom. Eu acho o Deluxe muito bom, esse Deluxe Class aqui. Eu acho realmente um molde bem interessante, que representa muito bem o personagem que é na série Animated ali, né? Na série de Transformers Prime. Essa versão do Bumblebee Beast Hunters eu acho ruim, tá? Eu acho realmente horrível, eu não teria na minha coleção. E o Legends Class eu acho ok. E essa versão First Edition do Bumblebee eu acho muito bom, cara. E aqui nós entramos, né? Nós já temos todos os Bumblebees elencados, tá? Os melhores, os muito bons, os oks, os ruins e os horríveis. Cara, honestamente, ai, senhor, eu vou colocar o Masterpiece. O Masterpiece vai para as melhores, porque realmente é a melhor representação do Fusca Bumblebee que eu já tive na minha coleção e que eu já pude pegar em mãos. Então, na minha opinião, eu acho que esses três são os melhores Bumblebees lançados até o momento. Pode me criticar, eu sei que você provavelmente deve odiar o molde Studio Series, mas eu gosto muito, é minha opinião. E se você quer fazer a sua tier list, deixar assim nos comentários qual tier list, qual os melhores, comente aqui embaixo qual é os três melhores aqui dessa lista. Honestamente, eu tenho quase certeza que você vai ter uma opinião diferente, então deixa nos comentários que eu vou querer muito ver aí, certo? E eu falei demais, eu espero que você tenha assistido esse vídeo até agora. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva no canal e até mais. Falou, galera. Tchau.